Algumas dúvidas que você sempre teve sobre o ensino à distância, ou melhor, EAD. É confiável? Sim, o ensino EAD é uma modalidade totalmente confiável e que te possibilita estudar de qualquer lugar. O certificado é válido? O certificado do EAD é válido em todo o território nacional, como diz a Lei 9.394/90.